estamos aqui no segundo distrito, Sena Madureira. Isso aqui é uma rua, gente, olha como é que tá a situação. O governador vai logo ali na frente. Comitiva do governador aí acompanhando. Tem mais gente aqui atrás, olha. Só seguindo o governador. Tem muita gente que veio receber o governador, o deputado Jair Diniz, secretário Atos Cristiano. Estamos aqui no barco Jair Meirelles. Essa figura aqui de Sena Madureira que todo mundo gosta. O vereador já caminha aqui, é o presidente da Câmara, o vereador de Sena Madureira, está aqui com a gente caminhando. E agora nós estamos saindo aqui do segundo distrito para entrar diretamente no Rio Iaco, gente. Olha a situação das casas. A água quase cobrindo o telhado, né? Muitos já foram cobertos o telhado. Olha essa casinha aqui, gente. Olha que tristeza. É muito triste mesmo. Olha como é que tá ali o mercado municipal, que é Madureira. E é o centro, bem o centro de. Bem no centro de Sena Madureira. Olha como é que tá a largura desse rio. Aqui tem o governador. A equipe de jornalista. Não sei se eu acho, tá? E agora o governador voltando, retornando à Sena Madureira, onde ele irá distribuir cestas básicas lá no setor. Fez alguma distribuição de cesta aqui no segundo distrito, mas ele vai distribuir lá no setor. Olha como é que está o primeiro distrito e o segundo distrito. Hoje quem está o comando aqui são os barcos aqui em Sena Madureira. Porque tem uma canoa aqui, tem tudo, né? Porque a cidade também está toda alagada. Estamos aqui com o Cristiano, é da CESAC, que está acompanhando o secretário e governador. Mantenha atrás dele.